Fala aí, meus amigos, minhas amigas aqui do canal José Vlog, seja bem-vindo vocês aí. José, qual vai ser o assunto de hoje, José? Então, o assunto de hoje vai ser o seguinte, meu amigo, minhas amigas. Hoje tô em casa, ó, tá um tempo lindo, vou mostrar pra vocês aí. O que acontece? Não tive postando. Não postei vídeos esses dias aí. Deixa eu mostrar pela janela aqui. Esses dias não deu pra me postar vídeo aí, só vídeo short. Ó, como é que tá aqui o dia aqui, ó. Tá um tempo bom de ir pra quê? Tá um tempo bom pra ir pra praia, pra lagoa, por aí. E não sei que ele já deu comida lá pros cachorros. Vou ver. Não tive então oportunidade. Falo com vocês, não deu pra mim postar vídeo porque o meu editor tá dando problema lá. Aí eu não sei, eu tô editando pelo celular, entendeu? Não vai ficar um negócio top, mas eu vou tentar deixar o vídeo assim, quase no padrão. Não vai ter, tipo assim, vou dar um exemplo. É aquela capa bonita, eu vou deixar a capa que o YouTube recomendar lá. Entendeu? Mas eu tô aqui, tô nativo ainda. Então bom, vamos ver que os cachorros comeu. Era aqui, ó. Aí quando me vê, ele já sabe que é comida. Vocês querem comer? Aí, balançando o rabinho, ó. Ele falando que quer comida. Então vamos lá colocar comida pra eles. E vamos tentar colocar comida pra eles aqui. Reginaldo, vou dar comida a eles aqui. Então vamos. Aqui, ó, comidas aqui, ó. Tem aqui, o pote tá ali, no outro tá ali. Eu vou fazer o quê? Eu vou apertar. Ah, que Reginaldo ligou o rádio, eu acho. Que não, coisa de apertar pausa. Eu vou ver que eu aperto pausa aqui, que eu vou colocar a comida aqui quando estiver comendo. Quando estiver comendo, porque tá muito quente, mano. Quente, quente. Quando estiver comendo, eu dou continuidade aqui na gravação, entendeu? Então vamos. Ó, como é que fica. Eles ficam perto de mim, ó, pra comer. Então vamos. Aqui, ó, já coloquei a comida dele aqui, ó. Deles. A outra tá comendo aqui, ó. Essa daqui só come aqui em cima. Ainda como só deitada. E ela come bem devagarzinho. Esse daqui, meu amigo. O que acontece? Quando aquele ali acaba, esse daqui que ele fica latindo. Aí que ele fica latindo pro pai não pegar e não que não comer a comida deles. Entendeu? Mas é isso aí, pessoal. O vídeo foi isso aí. Foi mostrando eu dando comida a eles. Falando aí um pouco da minhas edição aí. Das minhas postagens. E hoje tá quente, mano. Para quente nisso, ó. Muito quente. E tá um tempo bom de praia. Praia, de piscina. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos aí. Eu vou pedir nesse like aí. Nesse like não. Vou pedir nesse conteúdo aí 30 likes. Eu tenho certeza que você tem capacidade. Tá latindo já porque o outro já acabou. Você tem capacidade. E eu acredito em cada um de vocês que está assistindo aí. Meus amigos, minhas amigas. Aí, ó. Já pegou a comida da outra. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos e seja bem-vindo aí no canal.